tudo isso que é lobisomem, é gente. Agora, todo cabra que vira lobisomem, todo ele é cabeludo, barbudo e amarelo. Aí a mulher era casada com o cara, o velho todo nojento, mas ela não sabia que ele usava esse negócio. O camada vai, antes de morar ali pela meia-noite, ontem de meia-noite, ele chega lá no curral onde os animais se espojam, ele vai tirar a roupa, se espoja, aí veste a roupa às avessas. Aí vira um bicho, sabe? Quando quer desfilar, ele volta, chega, fala mesmo, serviço, veste. Pois bem. Aí a mulher deixou ele em casa, a mulher foi pra casa do vizinho. Aí demorou por lá, aí a mulherzinha. Aí lá é um bicho, aí jogou-se pra cima da mulher. Aí a mulher me deu a casa lá, toda aí ele pegava na roupa dela. Chegou, foi fulapado. Aí o Zé chegou, deitou, você também me perguntou. Quando foi mãezinha, levantou, você dormindo com a boca aberta, a primeira coisa que a gente foi o suéco da roupa dele, de dentro dele. Ah? Ah, é você, já foi dar tudo. Corre 7 estádios por dentro do Galo Cantado. De 11 horas até o Galo Cantado, corre 7 estádios, chama-se 7 províncias. Agora não tem um cachorro que fica acordado e ninguém passa. A tia dele é mãe, faz carregado e enxucado. Quando vê o cachorro na tia dele, já tá pra cá. É igual a Martita Pereira. Martita Pereira, meu vizinho, passando minha mãe com 50, só vi, cortado. Ela primeira faz fita, até subir, fita, mas você vai, Martita. Quando esperei, mal você escuta, na mesma velocidade. E na casa, o pessoal dizia, não prestei atenção, que na casa, por exemplo, a casa é assim, tiver um doente que ela passar em cruz, pode cortar logo a mortalha. Vixe, é o visão. É muito visagem. A visagem é um sistema de coisa, de você vê uma coisa, você vê um vulto, uma pessoa. Aí você volta para conhecer, desapareceu. É a tal de visagem que chama. Nem ver. Você vê uma coisa, eu vi um homem nem pertinho sentado debaixo do caixa de farinha. Eu voltei, cheguei, eu tava o Paulinho, vi um homem no tal. E era eu e o companheiro. Depois nós vimos. Vamos ver quem é, vamos chamar ninguém, tal de visagem.